Olá, meus amigos e minhas amigas. Aqui é André Leão e esse é o meu canal. A dica de hoje vai ser com relação a, portanto, rodear vinheta. Eita, gente boa! Chegamos a 1.500 pessoas inscritas no nosso canal. Eu só tenho a agradecer a todos vocês. E temos que dar sequência. Sim, temos que dar sequência. Então eu peço a você, meu amigo e minha amiga, chame mais uma pessoa, convide mais uma pessoa, né? E aí, eu, você, vamos crescer junto. Quem cresce não é só André Leão, é a minha equipe, é Campina Grande, é o Nordeste, é o Brasil, um representante, trazendo várias matérias, várias dicas, aulas para vocês. Então, estamos nessa campanha. Chame mais 1.500 pessoas, mais de 1.500. Eu só tenho a agradecer. Em nome da minha equipe, André Leão, a equipe interna, a equipe externa, muitíssimo obrigado. E vamos dar sequência, sim. Outra coisa também que eu tenho aqui a dizer é o seguinte: para cada vídeo que tenhamos a colocar, né, se por acaso se chegarmos a aproximadamente por vídeo em 24 horas sem visualizações, show de bola. Então eu tenho o quê? Tô com mais de 1.500 pessoas. Então peço a você que é 100% fiel a André Leão, dá uma força lá, assista 100 pessoas de 1.500. Se por acaso for todas as pessoas, tudo bem, mas 100, certo? Vão lá, cada vídeo que eu, por gentileza, que eu, chegarmos a colocarmos, assista por gentileza. Além de assistir, não esqueça de deixar o joinha, o like. Isso é muito importante, tá bom? Ajuda, fortalece o canal. Então é isso, meu amigo e minha amiga. Hoje a dica é essa, é de agradecimento. Então vamos fortalecer o canal. Estamos aí, estamos no dia 17 de outubro, né? O canal completa 2 anos, né? Faltam alguns meses, né? Então, quando chegarmos no dia 17 de outubro, ou antes, eu quero atingir uma meta de 2 mil inscritos. Se já estamos com 1.500 pessoas inscritas, falta o quê? 500. Então vamos lá, antes do dia 17 de outubro, vamos chegar a essa meta. Eu acredito em Deus, acredito em vocês. Convide mais uma pessoa, eu estou convidando você também, e só agradecer. Ande numa reta, né? Acredite em Deus. Certo? A família aí sempre será a base de tudo, ok? E pratica o bem, faça o bem, que você terá o bem. As pessoas têm que fazer o que quiser. Deixar o like e se inscrever. E chamar o povo, né? Chamar o E povo. agradecer às 1.500 pessoas inscritas, né? Isso aí. Isso é importante. Então, gente, acredite, tenha fé, eu acredito e tenho fé. E vamos chegar lá, todo mundo junto e misturado. E até a próxima, se Deus quiser, porque Deus quer. Até mais. Tchau.